nome de Jesus. Bom dia, bom dia, bom dia, povo de Deus. A paz do Senhor Jesus. Eu sei que Jesus está bem-vindo, né? Bom dia, amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Eu fiquei rindo. Há quanto tempo, pastor? Você deixa dar um bom dia, assim bem puxado. Um ano novo, vida nova, porque Deus faz tudo novo. Então, feliz ano novo. É, Deus abençoe. De perto e de longe, ó. Você sinta assim abraçado com um ano novo, repleto de paz. Beijão. De paz. Carinhoso nas nossas ovelhinhas queridas. Que Deus permaneça. Deus abençoe a todas. Amém. Em nome de Jesus. Amém, pastor. Amor, eu fiquei rindo porque eu falei bom dia, bom dia, bom dia, que é o que você faz, né? Mas aí eu limitei e é por isso que eu fiquei rindo. Não, não limitou, não. É bom dia. Mas, amados, bom dia. O culto da virada na Ponta da Vida, como a gente costuma dizer, foi uma benção. Pela grandeza desse Deus maravilhoso nas nossas igrejas. Igreja cheia, muito Deus bom. Deus com a sua mão potentosa. Aí hoje tem culto de novo, culto de Santa Ceia hoje à noite. Pastor? Foi. Tá atrapalhando você falar? Pastor, não deixa eu falar não, gente. Pois fala, amor, fala, pode falar, pronto. Que Deus com a sua mão potentosa permaneça sobre as nossas vidas, mostrando o caminho, dando força para uma nova era, um ano novo, repleto de paz, saúde, mas o principal, Deus no controle, que Ele nunca sai. Em Amém. Nome de Jesus. É verdade. É verdade, Jesus no controle é bênção. Ano das promessas, né, pastor? Que bênção, né? Eu creio. Acredita aí, meu irmão, minha irmã, que 2023 vai ser um ano tremendo para você. Está começando hoje, dia 1º. É sim. Mas vai ser um ano muito abençoado. Porque o nosso Deus é Deus que cumpre promessas. E esse ano, o título que nós escolhemos, baseado em Ezequiel capítulo 12, versículo 28. Deus nos deu, né? Foi exatamente para dizer para você que é o ano das promessas do Senhor em sua vida. É, se você não crê, eu creio por você, viu? É, acredite. Vai ser um ano muito, muito bom. Ezequiel capítulo 12, versículo 28. Vamos ler aqui. Portanto, diz-lhes assim, diz o Senhor Deus. Não será mais adiada nenhuma das minhas palavras, mas a palavra que falei se cumprirá. Diz o Senhor. Nenhuma das promessas de Deus será mais adiada na tua vida. É sim. Ele nem atrasa, nem adianta. Ele chega na hora certa. É. Agora nós não podemos esquecer que ano novo. Vida nova. Vida nova. É sim. E vida nova, o especialista em vida nova é Jesus. É sim. Nós temos que entender isso aí. Então, que comece, Deus tem vida nova. Comece compartilhando nas suas redes sociais, levando a palavra de Deus ao alcance, que tem pessoas que precisam ter essa certeza. Vida nova com Jesus. Sempre, sempre. Vamos começar com uma oração, depois trazemos a mensagem e mais uma oração para finalizar. Deus soberano, Senhor, nós queremos nesse instante pedir a tua direção em nossas vidas, Pai. Porque nós sabemos que o Senhor fez tudo novo na vida do teu povo. O Senhor trouxe para cada um de nós a paz que excede todo entendimento. O sacrifício de Jesus Cristo que conquistou para nós o acesso livre ao teu trono de glória. Contemplando e engrandecendo. Se hoje nós oramos e o Senhor pode ouvir em tempo real, é porque teu filho Jesus pagou por isso. Vai onde não podemos. O sacrifício da cruz, o tetelestai. Cansa, Senhor. Obrigado, Deus. Senhor. Obrigado pela vida do teu filho amado Jesus. Obrigado por mais um início. Obrigado pelo sacrifício do teu Cordeiro Santo. Infinita bondade, que nos encheu, Deus, da tua misericórdia. Sim, Senhor. E nos faz crentes salvos no sangue do Cordeiro. Muito obrigado. Amém. Em nome de Jesus. Vamos trazer alguns versículos para falar sobre isso, porque dessa palavra nós queremos dizer que quem é salvo é uma nova criatura. Já não vive mais para o pecado. Agora vive para agradar a Deus. Quando Jesus entra no nosso coração, ele começa uma grande mudança. É como se você morresse e nascesse novamente. Nascesse agora para uma vida eterna. Você se torna uma pessoa nova, renovada.
Quando a pessoa se torna uma nova criatura, isso vai refletir em sua vida em todas as áreas. Em vez de viver no pecado, você aprende a escolher fazer o que é certo. A vida nova também traz alegria e esperança nova. Quem é a nova criatura vai fazer exatamente as obras do amor de Deus. Nós somos novas criaturas, escolhidas pelo Senhor para trilharmos um novo caminho. Veja a palavra em 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já se passaram, eis que surgirão coisas novas. Está Aleluia. Dizendo que quem está em Cristo agora não vai buscar no passado. As lembranças do que fez, os pecados cometidos, acabou tudo. Nova criatura é quem tem um nascimento novo em Cristo. O que manda agora na sua vida é Deus. É Ele que te justifica, é Ele que demonstra o seu amor. Olha Efésios 4:22. Quanto à antiga maneira de viver, vocês foram ensinados a despedir-se do velho homem, que se corrompe por desejos enganosos, a serem renovados no modo de pensar e revestir-se do novo homem, criado para ser semelhante a Deus em justiça Aleluia. E em santidade, proveniente da verdade. Nova Aleluia. Criatura quer dizer nova roupagem. Agora não é mais aquela roupa cheia de mancha dos pecados. Agora é uma roupa lavada, remida Aleluia. No sangue de Jesus. E a palavra diz que quem é lavado e remido no sangue de Jesus é branco como a lã, alvo como a neve. Agora não pode mais ter aquela vida que tinha antigamente, porque agora tem a direção de Deus. Olha o que foi que Paulo escreveu aos irmãos de Colossos, inspirado pelo Espírito Santo, em Colossenses 3, versículos 9 e 10. Não minta uns aos outros, visto que vocês já se despiram do velho homem com as suas práticas e se revestiram do novo, o qual está sendo renovado em conhecimento à imagem do seu Criador. Que palavra abençoada. Aleluia. E aí, quando você agora é nova criação, você começa a estar revestido de Cristo. E quando você está revestido de Cristo, está querendo dizer que esse revestimento espiritual é como se fosse uma blindagem, onde o pecado não vai penetrar. O inimigo está à nossa volta, rugindo como um leão, buscando a quem possa tragar, mas não pode tragar porque estamos revestidos em Deus. Entendes isso? Olha o que disse o Espírito Santo através do apóstolo Paulo em Gálatas 2:20. Fui crucificado com Cristo, assim já não sou eu quem vive, mas Cristo Aleluia. Vive em mim. A vida que agora vivo no corpo, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Eita, palavra abençoada, Aleluia. Palavra bonita. Que glória, Jesus, tu és tremendo. Se eu sou nova criatura, agora estou revestido e já não vivo eu, mas Cristo vive em mim, Cristo vive em nós. Somos novas criaturas para a glória do nome santo de Jesus Cristo. Já não há mais aquela velha criatura cheia de mácula, cheia de mancha, cheia de coisas. Não, não existe mais. As coisas já passaram. E você sabe que muitas pessoas querem viver no passado, apesar de terem sido salvas por Deus, mas querem insistir em viver no passado, lembrando os seus pecados. Não lembre. Quando lembrar, lembre para dizer: foi daí que Deus me tirou. Lembre para contar o testemunho, lembre para glorificar a Deus, mas não lembre para sofrer por causa disso. Porque agora você já não é mais aquela criatura que antes tinha a mancha dos pecados. Não, o sangue de Jesus te limpou de toda a mancha. Está entendendo? A mão poderosa de Deus lhe tirou de toda a mancha, lhe deu vida eterna. O Senhor Jesus lhe deu vida eterna agora. Você é nova criatura e não pode mais se prender às coisas velhas. Vamos orar. Receba essa palavra no seu coração de uma maneira tremenda, poderosa. A nossa oração é para dizer a Deus: Deus, obrigado. Obrigado, Senhor, pelas novas vestimentas. Sim, meu Pai. Obrigado, Senhor, pelo sangue de Jesus Cristo, que Senhor nos tornou Jesus.
novas criaturas. Ah, Deus, nós louvamos o Teu santo nome, glorificamos o Teu nome. Sim, Pai. Adoramos o Teu santo nome porque o Senhor está conosco. Não há em nós nada, Senhor, que possa nos fazer, Deus, voltar atrás, porque o Teu amor nos constrange, porque somos felizes com a Tua presença, com a Tua direção, com o Teu amor. Então, Deus, nos protege, nos reveste com o sangue do Teu Cordeiro e nos faz caminhar nos Teus caminhos. É, Paizinho, faz assim. Nos dá um ano de 2023 abençoado pelo Senhor. Aleluia. Nós queremos estar diante das Tuas potentosas mãos. Continua conosco. Vivendo a alegria de servir. E saber que Tu és o Deus grande e poderoso que zela por todos nós. Ah, Paizinho querido, Deus amado, ilumina nossos passos, nossos caminhos. Sim, Senhor. Cuida da nossa família, Pai. Abençoa cada um. Cuida dos nossos filhos, netos, bisnetos, noras e genros, dos nossos irmãos em Cristo. Cuida, Deus, de cada um. Cuida da igreja Pão da Vida. Vai revestindo. Cuida das nossas moderadoras e moderadores. Cuida de quem nos ajuda, de quem faz a obra conosco, através dos seus dízimos, suas ofertas. Cuida, Senhor, daqueles que fazem votos e propósitos com a Tua obra. Cuida abençoando, Deus. Cuida multiplicando. Sim, Jesus. Cuida, Deus, enchendo da Tua alegria, da presença do Teu santo e maravilhoso Espírito. Porque, Paizinho, toda honra, Pai, toda glória, todo louvor é somente para o Senhor. Em nome de Jesus agradecemos. Amém. Amém. Louvado seja Teu santo nome. Amém. Amém, Jesus. Abençoa Teu povo, meu Deus. Dá ao Teu povo, Deus, a Tua bênção nesse ano de 2023. Coraçãozinho, Coraçãozinho cheio de amor, de gratidão a Deus pela sua vida. Obrigado, inscreva-se aqui no canal, compartilhe essa mensagem com o maior número de pessoas possíveis e que Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus. Amém? Amém. Hoje tem culto de Santa Ceia, você pode ser aí na sua casa. Prepare o pão, o símbolo do corpo de Cristo, e o vinho ou suco de uva, o símbolo do sangue do Cordeiro. Beijo no coração. Fica na paz. Bom domingo. À noite. Feliz ano novo. À noite, a partir das 7 horas, culto de Santa Ceia. Sei conosco. Amém. Deus abençoe. Feliz ano novo. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. É.